E eu só tô vendo vocês falando aí, nossa, amando te ver na musculação enquanto eu tava lá. Ai, tô adorando estar aqui. Bom, foi o primeiro dia, né, gente? Vamos ver como vai ser o processo. Porque eu tô torcendo pra que eu chegue aqui um dia e diga pra vocês. Gente, me apaixonei pela musculação. Musculação é tudo de bom. E é isso. E é isso. Mas, como eu falei, eu gosto de me desafiar, né? Pra quem perdeu esse episódio, eu vou fazer uma pausa no CrossFit pra tentar fazer só musculação e ver quais são os resultados que eu consigo alcançar só com musculação. Porque eu nunca fiz isso, né? Desde que eu comecei a treinar de verdade, eu faço CrossFit. E eu sei que musculação pra modelar o corpo e tal é a melhor opção. Então, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver. Eu ainda tenho que aprender a usar os aparelhos. Eu chego na academia e eu fico. Não sei o que fazer aqui. Mas vai dar certo, vai dar certo. Gente, banho tomado. Agora eu vou me arrumar pro dia, né, gente, pra trabalhar. Colocando meu colarzinho. Hoje eu vou com o T, já que ontem usei o S de Sara. E aí, pra tirar a dúvida que bombou ontem nos meus directs sobre a camisa que eu estava vestindo, que inclusive é igual a de hoje, só que a de hoje é nesse tom aqui, é da Renner, da coleção Marfino, e ela é maravilhosa. Eu comprei quando tava grávida do Thomas. E aí eu comprei um tamanho maior, eu comprei M. E ainda bem que eu comprei M, porque ela fica mais soltinha, mais largona, assim, fica super bonita. Ela tem um preço bem bom, qualidade maravilhosa. E eu vi agora no site que tem várias cores disponíveis, inclusive verde militar, que eu não tenho e eu amo. Então estarei comprando também. Depois eu mostro o look completo pra vocês. Aí eu vou fazer uma maquiagem básica, como sempre, uma maquiagem de dia a dia, que não dispensa um primer iluminador. Não importa o quão básica eu vou, eu gosto de estar iluminada. Eu vou, no caso, hoje eu não vou sair de casa. Mas eu vou trabalhar, e você sabe que eu gosto de me arrumar, né? Mesmo trabalhando de casa, mesmo fazendo serviços de casa, pra mim faz toda a diferença. Então, né? Primerzinho. Na pele que já tava feita, né? Skincare. Já vou ajeitar minha sobrancelhinha também. Hoje eu vou fazer as minhas unhas. Glória a Deus. Amanhã temos o casamento. Ah! E sabe por que eu não treinei perna hoje, gente? Porque no domingo tem uma prova de corrida. Vai ter a corrida da Live aqui em Porto Alegre. E a gente vai participar. Vou correr 8 km. E aí eu pensei, bah, vai que eu treino hoje perna, muito pesado. Chega domingo, não consigo nem andar direito. Como é que eu vou correr? Então hoje eu preferi treinar braço. O look de treino é colorido, mas o look do dia. Ó, gente, a camisa que eu falei pra vocês, ela é M, né? Então ela fica mais comprida. Ó, eu gosto. A calça é da Primark, eu trouxe lá da Holanda. E ela tá larga. Eu peguei já um tamanho menor. Eu tinha comprado 36, 36 ficou enorme. Peguei 34, que é esse aqui. E tá largo. Ela tem uma modelagem grande. Daí ela só ficou sobrando aqui, assim, ó. Tá vendo? Mas ó, tudo bem. Eu achei ela linda. Vou usar mesmo assim, é bom que fica mais confortável. E esse é meu look pra ficar em casa. Vim aqui pro terceiro andar agora pra poder ficar sozinha em silêncio pra narrar o vídeo que eu tenho que postar hoje. E, gente, tá uma bagunça aqui. Que a gente voltou de viagem da Holanda, né? E eu só trouxe as coisas aqui pra cima. Eu não tive tempo ainda de parar e organizar, porque o nosso depósito lá acabou ficando muito bagunçado. Só que aqui é nosso escritório também, né? Fiquei sem ar. Ah! Mas daí eu também já tava bagunçado. Aí eu trouxe tudo pra cá. E aí ficou mais bagunçado ainda, porque meus sogros estão aqui em casa, né? E lá no fundo é o quarto de visitas, aqui é escritório. Quarto de visitas. E aí eu deixei pelo menos lá livre pra eles poderem usar. Enfim, os meus sogros estão aí, daí a minha sogra foi pra pracinha com a Sara. O João tá com meu sogro lá embaixo, o Thomas tá dormindo. E eu tô como? Trabalhando, né? Trabalhando, mas o vídeo que eu vou soltar hoje pra vocês é uma publi. Muito legal. Eu fiquei orgulhosa, tá? Tá bonitinho. Tá empacado aqui. Vai? Vai, guri! Vai, guri! Agora. Por quê? Sim. Muita massa? Aparentemente, parece pouco, né? Pois é. Mas isso é pra fazer quanto depois? Mais do que eu esperava. Tá ótimo!
Tem duas formas de fazer isso. Uma delas é filmar a louça e filmar o João. A outra é filmar a louça e filmar a comida. Escolhe. Eu sei que foi o João passando pela cozinha, porque quando eu olho a cozinha, ela tá assim, ó. Em minha defesa, tá? Eu já guardei todas as coisas do café da manhã na máquina, só que ele tem espaço. E aí eu não liguei a máquina ainda, então agora eu vou ter que dar um jeito. Mas fica tranquilo, vai ser tudo resolvido. Tudo sob controle, tá bom? Tá tudo sob controle, hein? Tudo sob controle. Maravilhoso. Obrigada pela comida, tá? De nada. Inclusive os pitas, que pareciam mais ou menos, de 5 pães já foram 4,5. Tava meio cru, mas ainda assim tava bom. Tem potencial. Acabei de fazer as unhas. Eu ia botar branco. Aliás, eu vou sempre pintar a unha de branco, na maior parte das vezes. Mas essa cor combina mais com o tom do meu vestido. Aí eu botei esse, que é o Chique Pele, mas aparentemente mudou de nome. É Chique Bege, enfim. E no pé eu fiz um branquinho. E, gente, me sinto uma nova mulher de unha feita. Mas, enfim. Vou fazer um negócio aqui que meu marido fez pra ele. Eu fiquei com vontade. Eu experimentei o dele, tava muito bom. Aí eu esqueci o negócio do micro-ondas. Tá, foco. Que é iogurte. Com esse whey aqui, ó, de mousse de maracujá. É mousse de maracujá, né? Essa cor. Que é assim, de verdade, parece mousse de maracujá. E... deixa eu ver se derreteu. Não, tem que botar mais. Uma cobertura de chocolate com chocolate fit da Growth. Que é tipo assim, é muito bom esse chocolate fit. Vocês não estão entendendo. Então, olha só, vou colocar aqui o iogurte. Tá na balança. Eu faço dieta, né? Aí eu tenho as quantidades específicas. Tô usando um iogurte integral. Tá? Aí... ai, não deu. Pera. Agora foi. Aí eu vou vir com a dose de whey. E, gente, na Growth tem muito sabor. Muitos sabores de whey. Muitos, muitos. O sachêzinho é 3 e pouco. É um preço maravilhoso. Aí, se vocês estão na dúvida de qual whey vocês gostam, comprem um sachê de cada. Essa é a minha dica, tá? E aí, experimentem todos. O que vocês gostarem mais, vocês compram, entendeu? Porque sabor de whey, gostar ou não de um sabor de whey, é uma coisa muito pessoal. Que nem Super Coffee. Tem gente que vai amar um e tem gente que vai amar o outro. Então, vocês têm que experimentar. Comprem todos os sachês e usem o meu cupom. Aí, tá. Botei o whey aqui, misturei. O cheiro, gente, é de mousse de maracujá, vocês não estão entendendo. E eu sendo eu, né? Tá. E por que eu digo pra vocês comprarem sachê primeiro pra experimentar? Porque o Whey da Growth é 1 quilo de whey, é um pacotão de whey. É muito, com preço muito maravilhoso. E aí é legal que vocês comprem um pacote de 1 quilo de um whey que vocês gostam, né? Então experimentem primeiro. Aqui eu derreti o chocolate fit, que vocês precisam comprar. Pera aí, vou mostrar. Isso aqui, vocês compram e depois vocês me agradecem, porque isso aqui é muito bom. Perfeito, ele é um chocolate proteico, tá? Derreti. E aí, o que eu vou fazer? Isso mesmo, ó, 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 ó. Agora... gente, eu tô assim... oh, meu Deus, coisa boa. Sem condição. Eu acho que numa textura mais geladinha, tipo, tá no freezer um pouquinho só, pra ele ficar mais com consistência de mousse, é porque ainda mais sensacional. Mas assim, tudo de bom. Quer me contar o que que aconteceu aqui, esse body minúsculo em você? Assim, querido, você tava pensando em dormir quanto tempo se eu não viesse te acordar? Que já faz o quê? Quase 3 horas que tu tá dormindo? Quem que aguenta essa cara inchada? Hein? Oh, mamãe. Muita preguiça, mãe. Só vai. Não, agora eu vou. Ah, agora você vai... ah, tá, não é ali. Acho que não. Mas pode ser. Tem que tentar. Também não. Também não? Também não, tem boca.
Botar o quê? Mãe, lava na pia e bota. Botar o quê, meu amor? Ah, mas se o suquinho de cacau tu vai tomar só amanhã da manhã. Agora tu vai esperar pra jantar. Oi? E aí tu pode tomar água de coco. Mas quando eu falo água de coco, por favor, eu tomo água nisso. Tu quer tomar água de coco nisso aqui, filha? Mas essa garrafa é muito grande pra você. Não, mas eu preciso. Eu sei, mas ela não é pra tomar água de coco, tá? Não é. E essa garrafa é pra tomar outras coisas, não é pra tomar água de coco. Outras coisas. Whey, pra fim. Shakes, batidas. Ma, uou. Não, eu vou. Uou, e eu? Você não dá boa noite. Depois você vai, quando tiver escuro, você leva eu. Como é que é? Eu vou te dar boa noite, e aí? Quando tiver tarde, se faz escuta, o vovô me leva. O vovô te leva? Não é a vovó que te leva? É, a vovó. A vovó ou o vovô que vai te levar a dormir? A vovó. A vovó. Os dois. Os vovô dois? E a vovó junto? Não. Papai e mamãe também. Todo mundo? Não. Ó. Continuamos sem internet, né? Vovô, um não pode vir todos. Não pode vir todos. Um só. Tá, então olha só, filha. Olha só. A vovó. Tá, olha só. Coloca então, toma seu golinho de tônica, coloca em cima da mesa. Tá, boa noite pro vovô e dá um abração. É, já e, é aí, e aí, papai e mamãe te dão boa. Fui no salão fazer um penteado no meu cabelo. E vocês vão dizer, nossa, Vanessa, nem parece que tem penteado aí. Justamente, essa é a ideia. Gente, eu sou traumatizada. Toda vez que eu faço penteado em salão, fica ruim. Eu não gosto, me arrependo. Quem tá aqui há mais tempo já sabe disso. Porque já me viu desfazendo cabelo. Antes, assim, ó, minutos antes de ir pro casamento. E fazer um rabo de cavalo, porque não tinha gostado. Mas, enfim. A gente fez só aquele que prende a mecha aqui da frente, sabe? É como meu cabelo é muito escuro também, fica mais difícil de ver. Num cabelo pintado, é mais fácil. Aí ele fez umas ondas e ele tentou fazer alguma coisa pra durar mais, só que meu cabelo não dura, não adianta. Aí já tá desfazendo tudo, sendo que eu nem mexi. Mas eu vou deixar assim e vou soltar o que restar de penteado antes de ir. Maquiagem vou fazer eu mesma, porque como eu falei, né, eu não tenho muita sorte. E não adianta, eu sou chata. Eu sei como eu gosto, então eu prefiro eu mesmo me maquiar. Já vai começar? Daqui a pouco vai começar. Thank you.
de volta em casa, tô aqui me desmontando, tirando a chuquinha, tá vendo? Que usou pra prender. Vocês viram que lindos os meus filhos, gente? Ai, muito fofos. E vocês viram eu? Viram que eu escolhi a cor de vestido? Diferente, né? É uva, aquela cor. E tá na minha paleta. Ai, ai, ai. E o casamento começou às 4 na igreja, e depois já foi a festa e tal. A festa lá tá acontecendo ainda, é claro, mas a gente já veio pra casa, porque afinal de contas temos duas crianças. Mas as crianças até estavam tranquilas, assim, quer dizer, já estavam extremamente cansadas com sono, mas não estavam chorando nem nada. É que além deles já estar muito cansados e tá naquele ponto de que chegou no limite, daqui pra frente pode ser que fique ruim, amanhã a gente tem uma corrida, né? A gente tem uma prova de corrida e a gente vai acordar mega cedo pra estar lá às 6 da manhã. Então, assim, precisamos dormir, né? Então... Vou botar aqui no xizinho. Pegou o gel? Pegou. Por que que primeiro eu disse que ia aqui e agora ficou assim? É porque daí ele diz que tá quente. Ah, tá. Tipo, esse aqui tá marcando porque aqui tá quente, ó. Vejo um ângulo assim. O H é de hot, que é quente. Vou pegar meu cartamento. Tá. Eu não quero. Eu não quero. Não, mas só pra ficar enquanto agora da corrida, não quero. Esse já deu. Tudo bem. Tá chovendo? Eu não posso usar meu corta-vento. É de marca. Bom dia! Já acordo como, né, gente? Toda de rosa, pra quem gosta de verde colorido, olha aí. Tamo indo já lá pro Barra Shopping. Hoje é dia de Live Experience aqui em Porto Alegre, que é a corrida da Live. Tô muito animada, vai ser minha segunda prova de corrida. E hoje vai ser mais desafiador, porque são 8 km, né? O primeiro foram 4, hoje é 8. Então, vamos ver como é que vai ser. Vocês me perguntaram, Vanessa, qual que é teu plano? O meu plano é chegar lá e como é que é a expressão? Meter o louco. Sair correndo loucamente e terminar o negócio e ver o que, que vai dar. Esse é meu plano, porque são 8 km, né? Daí a gente ainda consegue aguentar, tem mais gás. E o João vai fazer 16. Uhum. Socorro. O tempo agora tá um pouquinho melhor, pelo menos não tá chovendo. E vamos ver como é que vai ser na hora da prova. Tô ansiosa. Ah, e as crianças ficaram em casa, né? Meus sogros estão ali e vão ficar com eles. Então foi toda uma preparação, porque o Thomas, ele mama, né? E a gente vai ficar um tempinho fora. Teoricamente, se tudo der certo e ele acordar como ele normalmente faz, ali pelas 7 e pouco, até ele querer dormir, a gente vai estar voltando pra casa. Mas... eu peguei ele no berço agora, mas ele tava dormindo. E eu dei mamar pra ele, pra garantir, né? Normalmente eu não faço isso, mas eu dei mamar pra ele, pra garantir, pra sair, ó, tá, ele tá abastecido. E daí quando ele acordar, ele não tá desesperado de fome, aquela coisa toda, né? Assim, só pra o coração ficar em paz, porque eu não deixei leite. Porque ele já come, e ele come muito. E, assim, ele consegue até ir dormir sem mamar mais. Mas é que a gente, né, quer garantir. Mas vai dar tudo certo, a Sara é tranquila, tá nem aí pra nós. Mas é o Thomas que a gente tem que ir, né? Gente, 8 quilômetros corridos. Agora eu tenho que ficar de olho pra poder pegar a chegada do João, que ele vai fazer 16. E vocês não têm noção, a meta foi batida lindamente. Depois eu conto como foi. Por enquanto eu tô recuperando, voltando a alma pro corpo, porque eu realmente pensei hoje que eu fosse morrer. Eu só pensava assim, ah, eu parei duas crianças. Eu literalmente berrei no meio da prova, tá? Quase que eu fiz uso disso aqui, ó. E eu só queria agradecer agora a minha assessoria, a 040, minha assessoria de corrida, que me apoia nesse... né, que me ensina a fazer o que eu tô fazendo. E a Pamela, que correu ali o último quilômetro comigo, que é a minha treinadora. Pamela, se não fosse tu ali no final, eu tinha me sentado na calçada. E sério. Ah! Ó! Arrasamos!
Ok, agora eu consigo mostrar pra vocês mais do evento da Live Experience, que é a corrida da Live, que acontece em vários estados aí do Brasil, tem várias etapas. Agora estamos em Porto Alegre, mas vai ter em São Paulo, vai ter em Santa Catarina e tem no Brasil todo. Então aproveitem já. Se você nunca correu e quer participar da tua primeira corrida, essa é a hora. E olha só, já tem um monte de gente aqui, porque o pessoal tá chegando, né? Aqui em Porto Alegre são 4, 8 e 16 quilômetros. Nas outras etapas, algumas têm quilometragem diferente. Aí tu te inscreve naquela que fizer mais sentido pra ti. Ali temos o palco, que tá rolando uma banda. Agora eles fizeram um intervalo. Aí aqui, ó, tem loja da Live, pra quem quiser fazer umas comprinhas. Personalização de camiseta. Personalização de medalha. Depois eu quero fazer também. Aí ali tem o lounge da XP, que eu já mostro pra vocês o que é. Tem também os patrocinadores do evento. Aqui, ó, terminou morrendo a corrida, tem uma massagenzinha, tem espaço kids também. E aí é todo um espaço muito legal aqui no estacionamento do Barra, no caso, nessa de Porto Alegre, né? Pra estar junto com o pessoal, tem as assessorias também. É uma estrutura muito incrível. E aí, pra quem é cliente da XP e se inscreve na corrida como cliente da XP, né? Compra o kit, tem acesso ao lounge XP aqui, que é um lounge VIP. E aí tu chega e tem o quê? Gostamos muito. Comidinhas, cafezinho, massagem, suquinho. O que, que eu vou comer aqui? Bolo de cenoura integral, tem mini sanduíche, tem frutinha. Maravilhoso, ela disse, ó. Maravilhoso, ó. Aí se tu é cliente da XP e tu quiser te inscrever para as próximas etapas, tu já sabe que tu vai ter acesso ao bolinho de cenoura. Tem um stand da premiação, onde tem o pódio, a gente consegue ver o tempo. E aqui tem 8 quilômetros por faixa etária, os três primeiros colocados de cada faixa etária. E por acaso, tem um nome aqui que eu reconheço. Eu fiquei em segundo lugar da faixa etária 30 a 34 anos. Vocês têm noção? Tempo 39:20. Deu certo. Deu certo. Olha ela com a sua medalha de segundo lugar da categoria. Tá, ok. Deixa eu explicar sobre isso da premiação, tá? Aqui a premiação tem a premiação por faixa etária, né? E tem daí as colocações gerais, né? Primeiro, segundo, terceiro lugar geral. E aí, após terminar a prova, a gente tem 30 minutos pra ir ali no estande da premiação pra contestar o resultado, caso seja necessário, e também pra visualizar o nosso resultado. Mas também tem o site da Live, onde a gente consegue ver os resultados em tempo real. Então, tu já assim que tu termina a prova, dá uns minutinhos, tu já consegue verificar ali, porque ele vai atualizando em tempo real. É bem legal, aí tu já consegue saber como tu foi. E, gente, segundo lugar geral da categoria 30, 34 anos. Vocês têm noção? E acho que ficou décimo lugar. Foi isso? Não sei. Mas segundo lugar da categoria 34 anos. Agora é claro que eu vou personalizar a minha medalha, né? Enquanto isso, tá acontecendo lá no palco principal a premiação dos primeiros lugares, né? Do pódio, aliás. Das categorias no geral. Lindo demais. Aqui dá pra personalizar a camiseta também. Ai, gente. Pode. Eu vou ficar o dia inteiro assim, tá? Dá licença. Dá licença. Insuportável. Não, gente, mas agora falando sério, eu tô muito feliz e a corrida foi muito linda, o evento muito lindo, muito bem organizado. Parabéns pra Live, porque olha, gente, muito legal mesmo. Então vale muito a pena pra vocês que querem começar a correr e querem viver essa experiência, porque assim, ó, correr no dia a dia é uma coisa, correr em prova é totalmente diferente. A gente tem um gás diferente, uma empolgação, vem uma energia, não sei, é surreal. Corrida realmente, assim, me conquistou. Então, tô muito feliz, muito feliz. E agora, preocupada com os 21 quilômetros, porque correr 8 foi assim, ó. 21 nós vamos fazer, né? Minha maratona em junho. Mas aí dá bom. Ah, que alegria, que alegria. Cheguei em casa, já dei mamar pro Thomas, deu tudo certo, ele comeu. Quando cheguei, tava com o farolzinho baixo já de sono, tadinho, que deu uma passadinha do horário dele dormir, mas ele aguentou bem. Aí agora botei ele na cama. E aí só vai. A Sara? A Sara nem é aí pra nós, né? Então foi bem tranquilo. Eu tô meio que me tremendo ainda, preciso tomar banho, o João tá tomando banho, aí depois eu vou. E ele falou que eu fiquei linda com esse look aqui, inclusive, meu marido, ele falou que não gosta de preto. Assim, na cara dura, sendo que eu amo usar preto. E falou que eu fico melhor de colorida. E realmente, esse look tá lindo, né? Olha como a cor fica, né? Dá um up, especialmente que eu tô toda mais branquinha. Faz tempo que eu não pego sol. Então, amei.
Amei esse look. É da Live. Se vocês quiserem, tem meu cupom, 10% de desconto. Fiquem à vontade pra usar, tá? Ó. Eu deixei na legenda da foto o modelo do top e do short, pra quem gostar. E o short tem bolsinha aqui, ó. Eu vi um comentário agora que me deixou muito feliz. Eu tô até, inclusive, emocionada. Que ela falou, Vanessa, você é a nossa Barbie da vida real. Mostra que podemos ser o que quisermos. Eu achei muito fofo. E isso tem muito a ver com realmente o que eu quero fazer aqui. Porque não é sobre alto rendimento em prova, sobre ser a pessoa mais fit do mundo, não é nada disso. É sobre mostrar pra vocês que é possível fazer as coisas. É dentro da nossa rotina, dentro das nossas condições, dentro da nossa realidade. É mãe, uma mãe que acha que não pode se cuidar, que sente mal por se cuidar, pode se cuidar sim, deve se cuidar sim. Uma pessoa que é sedentária, que acha que não pode treinar, que tem vergonha, tem que treinar sim. Essa é minha ideia, entendeu? É inspirar vocês a fazerem o que vocês querem fazer, independente da realidade de vocês, entendeu? Então, se eu consigo fazer um pouquinho disso, propósito cumprido. O que que tá comendo? Pitaya, papai vai trazer. Ele vê a comida, ele já começa a mastigar. Eu quero. Tu quer? Fala, eu quero. Aqui, ó. Ó, oh, Thomas. Bem. Tudo bem? Sim. Crianças foram dormir super cedo hoje. Tominhas, porque não fez a última soneca. Aí ele precisava dormir logo, ele tava mega agoniado. Aí foi 6:30, eu acho que ele foi dormir. E a Sarinha que deu alguma coisa nela, gente. Se Deus quiser, não vai ser nada demais. Pessoal, de repente algum cansaço, alguma coisa assim, porque ontem teve o casamento, saiu da rotina, dormiu mais tarde, comeu coisa diferente. Vamos ver como é que ela vai acordar amanhã, vamos ver como é que vai ser essa noite, né? Mas ela foi dormir super cedo também, assim, toda erradinha, sabe? Bem... Devia ser proibido, né? Criança fica assim. Mas enfim, não há de ser nada. Aí tamo aqui agora. Eu vou terminar de dobrar umas roupas pra variar. Tá sempre nessa função. Organizar a semana, sentar, botar as coisas no planner pra gente começar a semana direito, né? Você não é a menina que tinha tomado tiro? Não. Não, tinha. Aparecida? É sim? Sei lá. É. Ah, pode ser que ela tá pegando peso. E a Sarah, gente, mesmo não, né, no seu melhor momento, tava dormindo. Aí ela acordou, mamãe, quero fazer xixi no vaso. Aí foi lá, levei ela no banheiro. Ela voltou pro quarto e voltou a dormir. Ela não quis fazer na fralda, porque ela tá dormindo de fralda, né? À noite ela tá dormindo de fralda. A minha menina tá muito grande. Tá muito crescida.